Muito boa tarde para todos vocês, sejam muito bem-vindos. Tá faltando ali da nossa equipe aqui, a Tainá, a Tamara, mas daqui a pouco estão chegando. Tá, eu e o Igor, que é o psicólogo que trabalha com a gente, vamos fazer nossas atividades com vocês hoje, tá? E a Maria Cecília, que é a assistente social, mas vai ajudar a nossa equipe. Beleza? E agora, só pra se apresenta. Conhecer todos vocês, tá? Se apresenta. Então, vou me apresentar então. Sou Maria Cecília, sou assistente social, né? Cheguei agora há pouco tempo, trabalhando comigo diretamente. Eu sou de Marataízes, mas estou ficando aqui durante a semana, estou me encantando pela cidade. Eu adorei a Ilha do Galvão, estou achando que não sei não, mas... Vou passar a falar para os colegas. Foi um prazer conhecer todos vocês, tá? Obrigada. Boa tarde, gente. Ó, hoje a Tamara não vai poder vir, tá? Ela pediu que eu conduzisse uma meditação guiada com vocês para descansar um pouquinho antes do Lucas puxar a orelha de vocês na atividade física, tá? Depois a gente vai fazer uma dinâmica dando continuidade ao que a gente fez na semana passada, né? Todo mundo se apresentou, falou do bairro onde morava, de onde que veio, contou um pouco da história e hoje a gente vai dar continuidade nesse fortalecimento de vínculo de vocês, tá bom? Então eu quero que todo mundo feche os olhinhos, tá? Quem quiser sentar no colchonete, pode sentar. Eu acho que a cadeira fica um pouco mais confortável. Verdade. Né? Então todo mundo com o olho fechado. Tendo a respiração bem funda. Soltando bem devagarzinho o carinho. Tá tomando mais devagar. Sempre respirando bem pelo nariz, soltando pelo nariz bem devagarzinho. Faz um barulho.
começar a fazer a dinâmica. A dinâmica é o seguinte: você tá com uma caixa ali na mão, então eu vou pedir, ó, cada um vem aqui na frente, olha dentro da caixa, vai falar o que está dentro da caixa. Não é para falar o que é, tem que estar dentro da caixa. Vou falar o que a pessoa vê quando olha para dentro da caixa, tá? Tá bom? Tem algum voluntário para ir primeiro? Igor. É só cor de prata. É só falar o que tá vendo. Você tá vendo? Só uma coisa positiva. Uma pessoa muito feliz, determinada. É pra gente dar continuidade ao que a gente fez na semana passada, tá? Vamos falar onde vocês moram, falaram os seus nomes. Tá bom? Tá vendo a ideia? Vou falar o que é. O que é essa coisa que tá vendo a ideia? Elogio. Elogio. É uma coisa boa. Você não tá vendo uma pessoa animada aí dentro, não? Uma pessoa animada. Então você fala. Fala uma coisa boa que a senhora tá vendo aí dentro. O que que isso daí representa pra senhora? Ela falou que representa a felicidade que ela tá vendo ali dentro. Alegria, muito amor. Tá conhecendo muitas pessoas. Fazendo amizade com todo mundo. Próximo. Em uma palavra. É, em uma palavra. Oi? Amor. Amor. Muito bom. Leva lá, cachorro. Ah, eu posso falar. Como é que você vai? Uma palavra que representa o que o senhor tá vendo. Mais uma coisa que expressa o que o senhor tá vendo. Além disso, o senhor falou. Sentimento. Essa careca, essa sobrancelha. Uma qualidade. Ele não vai falar. Ela já foi a primeira.
falou. Falou sim. Fala mais alto. Sem microfone mais alto. Vila Velha, Pilma, Rio, e hoje eu tô aqui participando, porque é muito bom a gente participar das coisas e ajudar as pessoas. O trabalho de vocês são maravilhosos. Só tá faltando uma coisa, uma música pra mim dançar. Daqui a pouco a gente dança. Um beijão. É só vocês pedirem. Gente, eu amo aquele menino, trabalhei com ele, com o menino, todo mundo aqui, comigo, 2 anos no Curais. Ah, mas é muito bacana. Mas é muito bacana.
Ah. Então, Igor, um beijão pra você. Trabalho perfeito, olha lá. Vai você, meu amigo, convidei. Fala. Irmã Filma. Fala alguma coisa. Irmã Filma, estou aqui há 9 anos e estou feliz. Convidado de quem? Convidado? Paulo Moreira. Paulo Moreira. E o que que o senhor vê nessa imagem, assim, qual a qualidade, o sentimento? Coisa boa. Coisa boa. Aqui, ele tem 60 e quantos anos? 64 anos. Mas ele não participa. Eu vou tentar, junto à minha base lá embaixo, trazer todo mundo pra cá. Sim. Pode ir, tá bom? Vocês são bem. Gostei e tô feliz. Bom? A caixinha? Não, eu tô bom? Tá ótimo, o senhor tá ótimo. Muito obrigada. Ei, faz a pergunta. O que que você está sentindo? E a qual qualidade você poderia falar agora, vendo essa caixinha? Muitos amigos, muita inspiração.
Olha só quem tá aqui comigo. Vou passar pra ele. Ele tá trabalhando aqui. Ei, o Igor, tá trabalhando aqui comigo. Um beijo. Tá bom? Vou mandar foto dele. Tchau. De um lado, pro outro, volta bem. Tá no alto. Nunca mais vai querer partir. Vem ver pra mim. Igor, uma cara desanimada. Caramba. Agora, atenção,
Vai, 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 vai
Thank you.